É hoje, é daqui a pouco. Times já no aquecimento para a estreia, para conquistar, quem sabe, os primeiros 3 pontos da UEFA Champions League. Futebol da prateleira mais alta. É daqui a pouquinho, diretamente do City of Manchester Stadium. Fala, galera ligada na EA Sports. Daqui a pouquinho, bola rolando no City of Manchester Stadium. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui na cabine ao meu lado o grande amigo, bom comentarista Caio Ribeiro. Trazemos toda a emoção da fase de grupos da UEFA Champions League na sua tela. É Manchester City e Paris Saint-Germain. A UEFA Champions League está começando. É a primeira rodada da fase de grupos. Mas as duas equipes vão querer levar os 3 pontos para casa. São só 6 jogos para se classificar. Time que marca alto, que costuma pressionar a saída de bola, Caio. Esse tipo de organização tática exige demais da parte física da equipe, além de uma recomposição rápida para não tomar contra-ataque. Estreia do PSG na UEFA Champions League. Túnel do tempo. 1994, o primeiro jogo do PSG na Champions, Caio. Com esse nome, com esse formato, teve vitória sobre o Bayern de Munique 2-0. E com 2 brasileiros em campo pelo PSG, Villani. O Ricardo Gomes e o Valdo. Tive o prazer de jogar com ele. A campanha do time naquela Champions acabou parando só na semifinal, quando perderam para o Milan. Paris Saint-Germain, confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Marquinhos é titular com Sérgio Ramos no miolo da defesa. Verratti aparece com Vinaldo no meio campo. E ainda tem Mbappé no comando do ataque. Bora falar de um 7-1? Não é aquele não. É o do PSG na UEFA Champions League, Caio. Eu lembro desse jogo, Villani. Fase de grupos contra o Celtic em 2017, com um trio de ataque inspiradíssimo. 2 do Neymar, 2 do Cavani e 1 do Mbappé. O Verratti e o Dani Alves completaram a goleada. Neymar com ela. Olha o cruzamento para trás. Espetacular, ele fecha o gol, Caio. Sensacional, a conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou. No vazio, a jogada de ataque não acaba em lugar algum. Mbappé para fazer. Gol! No limite, ela pega na trave e morre no fundo do gol. Uma bobagem inaceitável no futebol profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo. Por isso mereceram tomar esse gol. Zero. Vai recomeçar o jogo. Cancelo. Vai avançando com a bola. Grealish. Bernardo Silva. Para empatar, ô Caio! Sem nenhuma chance para o goleiro nesse lance. O jogador estava perto demais do gol. Aí não tinha como errar. Bela finalização. Um a um no placar, jogo aberto. Vinaldo. Number 4, Sergio Ramos. To your baseline. Number 3,
Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Caio Ribeiro, é dia de estreia na UEFA Champions League. Todo mundo de olho nesse grupo, é o grupo da morte, amigo. É sim, os times deram azar no sorteio. A disputa por uma vaga nesse mata-mata vai ser acirrada. E os times sabem que é fundamental estrear bem. Espetacular, o goleiro usa toda a envergadura, voou bonito na bola. Neymar, bola direto na área. Kimpembe. Atenção, Paris Saint-Germain. Desvia antes da linha de fundo, é escanteio. Atenção, escanteio na área. Afasta, arrepia o escanteio. Rouba a bola, na boa, na moral, na defesa. Bernardo Silva. Rodri. Domina, toca, não tá mais comigo. Bola de pé em pé. Donnarumma tá amarela. Gueye. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Levantou, pode ser bom. Não passa na defesa. Toca mal, direto para o adversário. Mbappé. Ganha campo, PSG. Que chance para fazer. Gol! Para passar à frente no placar. Passaram o sabonete no menino. Liso, lindo gol. Molecote rabiscante. Gol de puro talento. Recomeça o jogo. Derrota parcial do City. Vai carregando no ataque. Cancelo. Devolve para ele. Divide só a bola. Desarma. Neymar. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço. Trabalha com paciência de pé em pé. Vai avançando bem. Recebe Gabriel Jesus. Impedimento do Gabriel Jesus. O jogo está parado. Faltou esperar o passe sair para não ficar em impedimento. Se precipitou um pouquinho. Gueye. Foi falta, só que o árbitro deu a vantagem. Verratti no lance. Com vantagem no placar, eles valorizam a posse da bola trocando passes na defesa. Foi bem, intercepta o passe, acaba com o ataque. Gabriel Jesus sai da marcação. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Atenção, pode sair o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Neymar, e agora? Olha o gol! Gol! Da transição rápida de um time mortal. Rápido, rápido, rapidíssimo. A milhão, Caio. Eles aproveitaram muito bem que a defesa estava meio bagunçada, Vilani. Belo contra-golpe. Bola rolando, 3-1 no placar. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. Mbappé é liso, está pressionado, quero ver. O
o árbitro encerra o primeiro tempo. 3 a 1. Um jogaço até aqui, tem toda a segunda etapa ainda. Champions League com bola rolando. Segundo tempo, valendo a primeira rodada da fase de grupos. Grealish. Pode vir bola alçada. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Nuno Mendes. Neymar. Vamos acompanhar todos os lances de mais uma partida. Tá na cara do gol. O goleiro toca e vai na trave. Rodri. Olha o Manchester City descendo pro ataque. Pode vir o lançamento. Afastou mal o cruzamento. A bola ainda está viva. Vinaldo. Jorginho, Vinaldo. Entrada limpa. Recupera. Kyle Walker. Bernardo Silva. Olha só, pra fazer. Xiii, tem que comer feijão. Facilitou uma defesa e já não valia a caioba. Arroz, feijão e um pouquinho de danolinho, tá? Fez tudo errado, Villani. Tava à frente, pegou mal demais na bola. Achraf Hakimi. Messi recebe. Corta o passe. Chega bem. Recupera a bola. De Bruyne. Vão tocando com calma, sem afobação, esperando o momento certo de atacar. Recupera a bola na área. Já avança para o campo inimigo. Mbappé. Levou a melhor, corta o passe, mata o ataque. Rubem Dias. De Bruyne. Bernardo Silva. Troca passes o Manchester City, tentando abrir espaço para diminuir. Mas a sequência não acontece, eles acabam perdendo a bola. E recuperou no ataque. De Bruyne. De Bruyne, cruzamento para a área. Ake barrou, ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Toque para o De Bruyne. Chance para o cruzamento. Bela defesa, a bola de endereço. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Mandou direto. Sensacional no limite, voa para fazer a defesa. A torcida se animou com esse escanteio. Eles querem diminuir a diferença no placar. Preferiu a bola curta. Rodri. Pro gol, bateu. Milagre, o que é isso? Ele se estica todos em envergadura para salvar o time. Quarto árbitro está levantando a placa. Teremos alteração. Bernardo Silva cobrou na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali.
Bola cruzada para trás. Defendeu. Atenção, tá em jogo. Mbappé. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Kevin De Bruyne. Bola no Mahrez. Mahrez vem da ponta pelo meio. Aparece a zaga para roubar. Olha a chance do contra-ataque. Recebe de volta. Falta dura de carrinho para cartão. Pode até sair o vermelho. Sobe o cartão vermelho, está expulso o jogador do City. Foi boa decisão do árbitro, lance imprudente. Bateu curtinho. O árbitro volta atrás, falta marcada. A batida vem curtinha. Olha o gol! Defesaça do Ederson. João Cancelo. Apita o árbitro, acabou! Eles começam bem, com vitória na fase de grupos da UEFA Champions League. É assim que se começa uma UEFA Champions League, Villani. Buscando a vitória desde a estreia. O placar é merecido. Grande estreia deles no grupo. Achei que ele jogou bem, Caio. A gente só pode elogiar muito a participação dele na vitória de hoje, Villani. Meteu 2 gols e infernizou a defesa adversária.